ali. Ei, você, tá vendo aquele cara ali? Ei, tá vendo aquele cara ali? Ei, você, tá vendo aquele cara ali? Ele diz que é esperto, mas esperto ele não é. Ele diz que é malandro, mas malandro ele não é. E diz que é melhor que qualquer um. E diz que é melhor que qualquer um. É um tremendo de um mané, disfarçado de um 7-1. É um tremendo de um mané, disfarçado de um 7-1. Esse cara veio além dali, eu veio lá do além. Será que esse cara veio além dali, eu veio lá do além? Será que esse cara veio além dali, eu veio lá do além? Ou veio lá do além? Ou veio lá do além? Ei, tá vendo aquele cara ali? Ei, você, tá vendo aquele cara ali? Ei, tá vendo aquele cara ali? Ei, você, tá vendo aquele cara ali? Ele diz que é esperto, mas esperto ele não é. Ele diz que é malandro, mas malandro ele não é. E diz que é melhor que qualquer um. Que é melhor que qualquer um. É um tremendo de um mané, disfarçado de um 7-1. É um tremendo de um mané, disfarçado de um 7-1. Ei, será que esse cara veio além dali, ou veio lá do além? Será que esse cara veio além dali, ou veio lá do além? Ou veio lá do além?